Ei, quebrada, é o seguinte, ó. Se você pegar uma batalha e pegar dois pauzinhos e ficar assim, ó, você vai fazer a batalha pegar fogo. É, quebrada, se você quer ver as batalhas que pegaram fogo, a gente separou algumas rimas aqui pra você. E, mano, aqui é qualidade, né? Então você já desce o like aqui antes de ver o vídeo. Tá ligado, né? Aquele, ó, avançado. Então, muito obrigado pela presença de vocês. Se vocês quiserem receber um salve, vê esse vídeo com a gente aqui até o final pra ver se você gosta dos nossos salves. E deixa o seu nome aqui no comentário, porque isso faz muita diferença pra gente. Pode deixar também sugestão, troca ideia com a gente. Pergunta aí como é que você tá, como é que a gente tá. Tá tudo bem, tudo certo. Vamos que vamos. Beleza? Bora que bora de vídeo e é nóis. Então eu sou charlatão, você é capoeirista, mas nunca sonhou alto com os pés no chão. Ei, será que tá rimando comigo? E Charles com certeza que nunca vai ter perigo. Aí, a rima é perfeita, salve Dudu. Hoje a cobra não vai ser feita. Ei, é isso que eu te mostro, moral. Derramo porque é contigo, né, nacional. Pode vir geral nesse momento, porque agora eu vou demonstrar o conhecimento. Bebabo Dudu nesse momento, você é igualzinho a ele. Muita mídia pra pouco talento. Ah, é muito engraçado, muita mídia pra pouco talento. Há um ano atrás ninguém me conhecia, todo mundo sabe o nome, isso foi merecimento. Yau, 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 yau. Meu dente tá brincando porque se esconde. Eu sigo desenvolvendo, mas seu dente que escondeu, porque aqui ninguém tá vendo. Deixa eu te falar como é que é. Você é fraco, tal de MC Pelé. A tua mãe é tipo o bolo da cereja. Pulei no dela, pum, saí em outro planeta. Uma coisa que eu vou te dizer, você que faz disso de um milhão, quem tem histórico de treta nessa porra não sou eu, é você. Até porque rima no papel reto. Okay. Sabe por que eu respondo? Porque ataca esse pingeiro, fica quieto, moro? A diferença, meu mano, é não tô de viagem. Okay. Os caras do outro estado ataca SP e pra responder só eu tenho coragem. Na letra, mano, admiro você porque realmente você tem talento na caneta. Mas não é comentário de fora que vai fazer você rimar um tanto. É igual futebol quando alguém dá cornetada. Sabe como nós responde? Mandando bem em campo. Pode falar, meu mano quer treta. Só que o meu campo é o rap, por isso que eu jogo bem com a minha caneta. Moro? Você tá ligado, mano? Essa que é a parada. Sabe por que eu resolvo na letra? Porque eu não sou o Guinho pra vir aqui te dar porrada. Você é moleque. Pera aí. Cala a boca, você é um palhaço. Vem aqui mandar esse flow de trap. Calma, mano. Que a. Vixe, ganou. Feito. Ei, você. Ei, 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 tá ligado que você tá sangrando. Qual é geral aqui tá te comendo? Você fala, ai, geral tá gritando. Você é nada, que joga é tudo. Geral, tá gritando, mano, deixa que eu faço agora nessa parada. Geral, tá gritando, tá mamando, que até é sua namorada. Eu não perco a levada nunca. Admite, MC fracassado, botando a culpa no beat. Não, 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 eu falo a culpa no beat. Cê tá ligado nessa fita pra você não acredite. Agora eu falo pra você sem xilique. Te bate qualquer um e nessa fita tem repite. Não entendi, e essa rima foi fraca. Por isso que o MC, refel, não se destaca.
Aí meu mano, eu não me desespero. Bota tu contra o Yuri Bitcoin, ele ganha de 1 a 0. Olha como eu chego, é tipo aço inox. Caiu na rima e no beatbox. Na moral, nessa fita você é o infeliz. Tá cuspindo mais que o beatbox do Cris. Então cê tá ligado, pode crer. O Cris, o seriado, todo mundo deu a você. Eu cuspo mesmo, na rima eu incendei. Fala do Tavim, meu mano, eu quero que você se exploda. Ei! Na sua barriga não tá vim, tá a adega toda. Oh! Ei, tá se achando muito, mano, vê se você desce desse salto. Se fizer a pose de quebrada, você quebra o palco. Tudo bem, pode quebrar o palco na sessão. Só que eu acho que eu sou um MC quebrada. Eu tô acima de todos porque eu rimo até no chão. Ei, você tem que entender então. Cala sua boca, tô mandando, com certeza tá sozinho. No final vai ter a pose de quebrada. Eu quebro meu joelho e saio daqui, mandando passinho. Só que agora você já subiu. Mano, agora cê leva esculacho. Porque cê desceu do palco, engraçado. Seu nível conseguiu ficar bem mais baixo. Cê tá me tirando. Tá ligado que eu vou acabar com você. Se fosse lá você ia apanhar seu piada. A Lia veio aqui e roubou e ninguém não fez nada. Decepada. Avisa que a moringa é arrancada. Cê tá ligado aqui na pista. Quer se envolver no B.O. que você não tá, cê é um paraquedista. Bagulho é muito doido, te gastou na sagacidade. Lá no morro todo mundo se afundando e craque. Vai tomar no c***, eu mandei tu bum pro clap. Perdi minha mãe e tô aqui, não desisti do rap. Tu tá tranquilo, eu faço as sessões, é criatividade. Eu também toco vários corações. Não, pela saco, não é improvisada. Isso não é um bigode, é igual um código de barra. Mas o Jay veio, falou que era o som. Sua câmera não fotografou coisas boias, então o Bert é canon. Na calma, você Big pensando agora, mas seu papo é de ondo. Calma, Big. Acabo com você aqui só nesse mung. Sua câmera é horrível, é que nem boneco, só é da Samsung. Fica aqui nesse pony crate. A minha câmera é do iPhone 7. Aê! Mas na moral, o erro foi você falar de câmera, você já puxou pro digital. Estática, sua rima é estática, minha câmera é a memória fotográfica. É a memória fotográfica, né, TechPix. Eu tenho mais vídeo e mais foto, me chame de Netflix. Mas cê sabe que aqui é o T, porque cê é da Netflix. Fazer assinatura de rima aqui é free. Você, mano, tá ligado? Agora na rima, sabe, né, meu mano, que cê vai tomar capote. Thiago, Leozinho, Krauk, três parceiros meu. Não chamaram um MC mais forte? Mano, cala sua boca, que sua vai ter ter like. Que MC mais forte pra você, parceiro, é MC com mais hype. Cê entendeu? Essa é a puta, mano. Eu chego aqui e eu vou te dizer. Sei que contra MC bom de verdade vai matar nas ruas de SP. É isso que os MC menos famosos não conseguem entender. Se os caras têm hype, tá crescendo, ganhando grana, é porque fizeram por merecer. Para de ser fudido, quer ficar falando merda dos caras, sendo assim cê vai nascer um MC falido. Não. Eu acho que não, tem gente que conquista mesmo e não mete louco. Só que tem mano que soca esse mano quando na batalha já fala da mina dos outros. Isso é escroto, cê tá ligado, isso é meu apoio. Eu posso perder, mas o meu proceder, cê tá ligado que eu nunca molho. Cê já tá ligado, mano, eu vou chegar agora, mandando um improvisadinho. Falando em falar da mina dos outros, sua rima é mais escroto que a atitude do Guinho, sacou? Mano, se você assistiu as batalhas pegando fogo e o alarme do incêndio já soou, é isso mesmo, tá no lugar certo. Vamos pra nossa lista de salves aqui, porque todo mundo tá sabendo que os nossos vídeos aqui a gente faz com muito amor.
E o salve hoje diretamente pro Matheus31 e o Lorde Temor. Pra finalizar, o salve é tranquilo e sem problema pro cara que acompanha o canal Danilo de Itarema. Muito obrigado aí, quebrada. Quem tá falando é TH do Rimas Elaboradas. Satisfação, até o próximo vídeo. É nóis.